E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Alleyway agora. Vamos lá. Ia jogar nela. Sem reis. Poça safada, vai ver se.
Se tivesse vencido esse cara, dá pra ter ganhado uma vida ainda aqui. Porra, é foda. Dois atacando ao mesmo tempo é foda. Beleza, a partir desse ponto aqui a gente pode escolher entre o Venom e o Homem-Aranha. Dependendo de qual a gente escolhe, a gente vai para uma fase diferente. Eu vou começar pelo Homem-Aranha então, depois a gente vai pro Venom. Então é isso. Valeu por ter assistido e até a próxima.